Olá pessoal, tudo bem? Se você chegou até aqui, provavelmente você já conhece o canal Rogério Anitablian e talvez esteja estranhando um pouco o cenário. Nós estamos num cenário que não é aquele que a gente costuma usar habitualmente. Bom, vocês sabem que nós, tanto aqui no YouTube como nas outras redes sociais, no Telegram, no X, no próprio Blue Sky, estamos há algum tempo falando sobre um fenômeno que não é apenas um fenômeno brasileiro, que é um fenômeno da conjuntura internacional, a questão da contra-informação. Porém, eu nesse momento me aterei à questão brasileira para que vocês possam tentar, junto comigo, compreender do que nós estamos tratando. Muitas pessoas perguntam, mas quem são essas pessoas? Quem são esses elementos? Quem são essas figuras? Querendo muitas vezes individualizar uma conduta que é uma conduta de um grande grupo que está a serviço de interesses internacionais. Então, vamos recapitular. Eu sempre procurei conversar com o maior número possível de interlocutores, desde que esses interlocutores estivessem bem intencionados. Ao longo da nossa trajetória, nós tivemos a oportunidade de nos deparar com situações nem sempre confortáveis, principalmente a partir de constatações a respeito de intenções e procedimentos de determinados grupos políticos. E é assim que a coisa acontece. Nós só conhecemos a partir do momento que convivemos um pouco mais de perto com uma determinada realidade. Quero reiterar, gente, há um grande risco no Brasil, e repito, vamos nos ater à questão brasileira, de pessoas que não são do campo democrático, interagindo com pessoas do campo democrático e, de alguma forma, manifestando situações que não são aquelas situações praticadas, mas são situações com o objetivo de te enganar, de te iludir, de cooptar, de se infiltrar. Esse pessoal muitas vezes está ganhando espaço e destaque, inclusive na chamada mídia progressista. Claro que eu não generalizo, mas em muitos canais da chamada mídia progressista há interações com elementos que são nitidamente da extrema-direita e que estão a serviço dessa extrema-direita global com o objetivo de contestar a democracia, com o objetivo de contestar as práticas do governo brasileiro. E não importa que seja esse o governo brasileiro do presidente Lula da Silva. Isso ultrapassa a questão da contestação ao PT, ao Bolsonaro, ao Fernando Henrique, à Simone Tebet, à Soraya Tronic, enfim. É uma questão que ultrapassa todas essas barreiras, pois se trata de uma contestação às instituições, à democracia, que inclusive emula, disfarça, finge se tratar de uma luta antiimperialista e que está carregada de componentes da chamada guerra cultural. Por que eu insisto tanto nisso, gente? Porque eu vejo muita gente boa replicando o conteúdo desse pessoal, eu vejo muita gente boa abrindo as portas para esse pessoal, ignorando passado de ataque à democracia, ignorando passado de ataque às instituições, ignorando passado de burla à legislação brasileira e se atendo única e exclusivamente ao que seria um possível ódio comum aos Estados Unidos, à Europa, à União Europeia, à França, enfim. E a questão paralela da guerra cultural. Bom, quero dizer para vocês nesse momento que nós aqui, mais uma vez, temos o único objetivo de alertá-los, sem individualizar condutas, sem nomear pessoas com o objetivo de criar animosidade, mas que vocês pesquisem muito bem a respeito do passado das pessoas e às vezes até do presente das pessoas, das interações que as pessoas fazem, das manifestações muitas vezes contraditórias e ambíguas que as pessoas muitas vezes manifestam no seu dia a dia antes de dar crédito a alguém porque essa pessoa diz que não gosta dos Estados Unidos ou porque estaria dentro de uma chamada frente antiimperialista. Digo mais uma vez, para reiterar a minha posição, o fato de nós condenarmos a invasão do Iraque, a invasão da Líbia, a invasão da Síria, no Afeganistão, os ataques à antiga Iugoslávia, isso não nos coloca na posição de patrocinarmos simpatizantes de regimes de exceção, de ditadura, não nos coloca na posição de nos aliarmos, sob o manto desse pseudo-ódio comum, com o que existe de pior na sociedade internacional. Então, defesas de regimes, inclusive que hoje atacam o governo brasileiro, grupos, grupelhos que atacam o governo brasileiro de forma absolutamente indiscriminada, grande quantidade de contas fakes nas redes sociais. Então, eu queria convidar você que é militante do campo democrático para que preste atenção nisso e não me cobre nomes, mas busque a pesquisa,
busque, através do seu senso apurado, a compreensão de que esse fenômeno que se replica no Brasil e que é um fenômeno internacional é muito perigoso. Há um importante analista geopolítico chamado Fábio Reis Viana que tem uma manifestação que eu aqui nesse momento compartilho, que ele sempre diz, gente, cuidado com o Boa Noite Cinderela, né? Porque muitas vezes ao acordar do Boa Noite Cinderela, nós podemos ser surpreendidos sem nossos pertences, ou seja, o que são nesse caso nossos pertences? A defesa de alguns preceitos que para nós são inalienáveis. Então, cuidado, cuidado com a chamada aliança anti-imperialista em prol de um ódio aos Estados Unidos, mas que carrega consigo uma série de armadilhas, inclusive que evocam a volta do regime de exceção no Brasil. Grande abraço para vocês, meu muito obrigado pelo prestígio e quero aproveitar o ensejo para informar, inclusive, que nós estamos mais uma vez, como eu posso dizer, avaliando a possibilidade de mudanças importantes no mecanismo do nosso trabalho e do nosso canal. Porque, por mais que ele possa contribuir da maneira que está, é importante que nós pensemos em alargar espectro, em falar para mais gente, em falar de forma mais compreensível, em falar de forma mais abrangente e com a melhor qualidade possível. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, compartilhe o canal. Se você não gostou, deixa seu dislike, mas não deixa de pensar no que eu estou te dizendo. A não ser que você seja alguém que realmente está contra qualquer tipo de preceito de valores civilizacionais. Um abraço, gente!